O corpo humano é uma máquina incrivelmente complexa e resistente, capaz de suportar desafios impressionantes. Mas de vez em quando, a ciência e a medicina se deparam com casos tão absurdos e inesperados, que desafiam nossa compreensão do que realmente pode acontecer dentro do corpo humano. De cirurgias que revelam objetos esquecidos a criaturas vivas encontradas em lugares inusitados. Muitas coisas inacreditáveis já foram descobertas dentro do corpo humano, e será isso que você vai ver aqui hoje. Eu sou o Pocky e o vídeo de hoje é coisas loucas encontradas dentro de pessoas. O caso de Artyom Sidorkin, um russo que supostamente teve uma árvore crescendo em seu pulmão, tornou-se uma história amplamente divulgada na mídia em 2009. Segundo a história, Sidorkin estava sofrendo de dores severas no peito e tosse com sangue e, sendo assim, ele procurou ajuda médica. Os médicos, inicialmente suspeitando de câncer, realizaram uma biópsia em seu pulmão. Surpreendentemente, ao invés de células cancerígenas, alegaram ter encontrado uma muda de abeto de aproximadamente 5 centímetros crescendo dentro do seu pulmão. A teoria era que ele poderia ter inalado uma pequena semente de árvore que teria se enraizado e começado a crescer. Imagens com a suposta planta presa no pedaço retirado do pulmão do paciente circularam pelo mundo, e o caso é relembrado até hoje. Embora o caso tenha sido amplamente relatado, muitos especialistas levantaram dúvidas sobre sua plausibilidade, apontando que é improvável que uma planta consiga crescer em um ambiente tão hostil como os pulmões humanos, devido à falta de luz solar e às condições de umidade inadequadas para o crescimento da planta. Por isso, muitos acreditam que pode ter sido uma história exagerada ou mal interpretada. Seja verdade ou mal entendido, o caso do russo continua sendo um exemplo fascinante de relatos médicos inusitados. Outro caso inusitado envolvendo o médico chinês Zhang Pan, que encontrou uma aranha vivendo e tecendo teias no ouvido de um paciente em 2009, no hospital de Changsha, na China. De acordo com a história, um homem foi ao hospital com queixas de coceira intensa e desconforto no ouvido. O Dr. Zhang Pan, ao examinar o paciente com um otoscópio, um instrumento para visualizar o canal auditivo, descobriu que uma pequena aranha estava viva dentro do ouvido do homem e havia começado a tecer uma teia. Para remover a aranha sem machucá-la ou causar mais desconforto ao paciente, o médico usou uma solução salina para desalojá-la com cuidado. Casos de pequenos insetos ou aranhas se alojando temporariamente no canal auditivo não são extremamente comuns, mas acontecem. E esse caso em específico chamou a atenção principalmente depois que fotos mostrando a aranha dentro do ouvido do paciente foram compartilhadas. Normalmente, os insetos entram por acidente e ficam presos, causando desconforto, dor ou irritação. A remoção rápida é importante para evitar danos ao ouvido ou infecções, mas a maioria desses casos não causa complicações graves. O caso do candiru, envolvendo um homem no Amazonas em 1997, ganhou repercussão mundial devido à sua natureza bizarra e assustadora. O candiru, um pequeno peixe parasita encontrado na bacia amazônica, tem a reputação de ser capaz de entrar em orifícios do corpo humano, como a uretra, atraído pela urina. Na ocasião, um homem relatou que, ao sentir vontade de urinar, se dirigiu ao rio, e de repente ele sentiu um choque intenso em seu pênis. Ao olhar, ele percebeu que o peixe havia entrado em seu canal urinário, ficando apenas com o rabo para fora. Ao tentar puxar, o peixe, que era muito liso, não saiu e foi entrando cada vez mais fundo, causando muita dor. O candiru é conhecido por se alimentar do sangue de outros peixes, mas o caso gerou medo porque a entrada do peixe no corpo humano parecia algo possível, já que ele poderia ser atraído pela urina, embora fosse muito raro. A vítima foi encaminhada para Manaus, a capital do estado, e precisou passar por uma cirurgia realizada pelo Dr. Anwar Samad, que em um procedimento de 2 horas removeu o candiru do local. O relato ganhou atenção na mídia e no meio acadêmico.
O doutor responsável pelo caso relatou que ficou impressionado ao perceber que um peixe bem esguio, mas com aproximadamente 13 centímetros, estava dentro do canal urinário do homem. O pior de tudo é que o animal possuía pequenos espinhos laterais que estavam rasgando e causando muita dor ao homem, já que o peixe não parava de nadar e tentava sair de qualquer forma. Dante Altulo. Um homem de Illinois, nos Estados Unidos, ficou conhecido em 2012 por um incidente extraordinário. Ele viveu por cerca de 36 horas sem perceber que tinha um prego de 8 centímetros cravado em sua cabeça. O caso começou quando Altulo estava em casa trabalhando com uma pistola de pregos na construção de um galpão. De acordo com seu relato, enquanto utilizava a ferramenta, ele acidentalmente disparou um prego em direção à sua cabeça. Inicialmente, Altulo acreditou que o prego havia apenas roçado sua cabeça, pois ele sentiu apenas um pequeno impacto, sem dor significativa. Ele continuou suas atividades normalmente, até mesmo indo dormir naquela noite, sem perceber a gravidade do ferimento. No dia seguinte, começou a sentir náuseas e decidiu procurar atendimento médico. Quando os médicos realizaram um raio X, ficaram chocados ao descobrir que o prego estava alojado em seu crânio, muito próximo do cérebro. O prego havia perfurado a parte posterior do seu crânio, mas milagrosamente não causou danos fatais. I thought he was joking. And I go, "Are you kidding me?" And he goes, "No, man, I'm serious. This is in you." Altulo foi rapidamente levado para uma cirurgia de emergência no hospital da região, onde os médicos removeram o prego com sucesso. O fato dele não ter sentido dor ou apresentado sintomas mais graves impressionou tanto os médicos quanto o público, que relembra o caso até os dias de hoje. Um homem começou a sentir um grande incômodo em seu ouvido, com coceiras e zumbidos, e por isso ele decidiu procurar um médico especialista. Ao analisar o paciente, o médico se impressionou ao perceber que havia um inseto que se assemelhava a uma barata dentro do ouvido. Com muita paciência, utilizando pinças e substâncias específicas para facilitar a remoção do inseto, o médico finalmente conseguiu retirá-lo inteiro e aparentemente sem machucar nem o paciente e nem o animal. Muito provavelmente, o inseto entrou acidentalmente no ouvido do homem, que poderia estar dormindo e não percebeu. Assim que o inseto começou a se movimentar tentando sair, mas não conseguia, o incômodo surgiu e ele procurou um profissional. Nas imagens, podemos ver um inseto sendo retirado e saindo inteiro de dentro do ouvido do homem. Claro que o registro causou uma certa agonia, mas ao mesmo tempo traz uma sensação de alívio ao ver que tudo deu certo e o inseto saiu do local. Se é satisfatório pra nós, imagina pra ele, que se viu livre finalmente do que parecia ser uma barata em seu ouvido. O caso do vietnamita que viveu por 18 anos com uma tesoura cirúrgica esquecida em seu abdômen é um dos mais impressionantes da história médica. O homem Ma Van Nat foi submetido a uma cirurgia de emergência em 98 após um acidente de trânsito. Durante o procedimento, os médicos acidentalmente deixaram uma tesoura de 15 centímetros dentro de sua cavidade abdominal. Ele passou quase 2 décadas com o objeto dentro do corpo sem perceber. Ao longo dos anos, Nat sentia desconfortos abdominais intermitentes, mas nunca associou os sintomas a algo tão grave. Em 2016, após sentir dores mais intensas e realizar um exame de ultrassom, os médicos descobriram a presença da tesoura. O objeto estava alojado dentro do seu estômago e do intestino e já havia começado a corroer alguns tecidos circundantes, devido ao longo tempo em que permaneceu ali. Uma equipe de cirurgiões no Hospital General de Thai Nguyen, no Vietnã, realizou a operação para remover a tesoura. O procedimento foi um sucesso e Nat se recuperou sem maiores complicações. O caso gerou repercussão mundial e levantou discussões sobre a segurança e o controle em procedimentos cirúrgicos. Um caso curioso envolvendo a descoberta de uma mosca-viva dentro do intestino de um paciente de 63 anos foi divulgado em um artigo científico na revista americana de gastroenterologia, causando uma enorme repercussão pelo mundo. Segundo o relato, durante um exame endoscópico,
em que uma câmera é colocada dentro do intestino do paciente. Os médicos encontraram a mosca ainda viva. Essa situação chamou muita atenção porque, embora o trato digestivo humano seja habitualmente um ambiente hostil para insetos, a mosca parecia ter resistido às condições do estômago e dos intestinos. O sistema digestivo normalmente elimina ou destrói rapidamente corpos estranhos devido à acidez estomacal e à ação de enzimas digestivas. No entanto, nesse caso específico, a mosca sobreviveu temporariamente. Após ser notificado, o paciente afirmou não saber como o inseto tinha entrado em seu corpo e explicou que ele não sentia nenhum sintoma prévio até ser informado. Os médicos acreditam que a mosca pode ter entrado no intestino do paciente após a ingestão de alface na noite anterior ao exame. A imagem da mosca viva no interior do paciente impressionou. Para realizar o exame, os médicos recomendam apenas a ingestão de líquidos na véspera. Contudo, o paciente afirmou ter ingerido pizza e alface na noite anterior, mas disse não se lembrar de ter visto uma mosca na comida. Um registro de um soldado tendo uma larva sendo retirada do seu queixo viralizou nas redes sociais e causou uma certa agonia. Na gravação, o soldado está deitado em o que parece ser um ambulatório, enquanto um enfermeiro ou médico parece espremer uma espinha do seu queixo. Porém, à medida que a larva vai saindo, podemos ver que na verdade não se trata de espinha, mas sim de um berne. Pra quem não sabe, berne é a larva de uma mosca que foi colocada ali, provavelmente em alguma ferida, e que lá dentro foi se alimentando da carne até crescer e ficar desse tamanho. Ai, olha aquilo. Olha o tamanho daquilo. Como o soldado fazia muito treinamento em mata, repleta desses insetos, ele pode não ter percebido quando a mosca pousou e colocou o ovo em sua ferida. Quando a larva é muito pequena, não se sente nada, mas ela vai crescendo e aí aparece o problema, sendo necessário retirá-la como se fosse uma espinha. Um caso impressionante de uma aranha vivendo dentro do ouvido de uma mulher de 64 anos foi relatado, destacando uma situação rara e agoniante. O incidente aconteceu quando a mulher foi ao hospital com queixas de dores intensas no ouvido, acompanhadas de zumbidos e desconforto persistente. Ao examinar a paciente, os médicos descobriram que uma aranha havia se alojado dentro do seu canal auditivo, chegando até mesmo a trocar seu exoesqueleto lá dentro, o que pode ter causado muito desconforto para a mulher. O vídeo que mostra o aracnídeo dentro do ouvido foi compartilhado pela revista científica New England Journal of Medicine em 2023. Na publicação, o médico Teng Xin Wang afirma que a mulher não sentiu muita dor, pois a aranha era muito pequena, com cerca de 2 a 3 milímetros. Usando ferramentas especiais, mais especificadamente uma espécie de tubo, os médicos conseguiram remover o aracnídeo com cuidado, sugando-o sem causar danos adicionais. A paciente se recuperou rapidamente após a remoção e o caso, claro, chamou a atenção pela sua peculiaridade. Um jovem mineiro de 21 anos achou que havia levado uma pedrada enquanto curtia as festas de final de ano em Cabo Frio, no Rio de Janeiro, mas ele descobriu que na verdade havia levado um tiro. Matheus Fácio ficou 4 dias com a bala alojada na cabeça e só fez a descoberta após seu braço sofrer espasmos. O estudante estava passando alguns dias na cidade do litoral norte do Rio de Janeiro com amigos e no dia 31 ele foi atingido com força na cabeça. Ele conta que imaginou ser uma pedrada e que o barulho dentro de sua cabeça no momento do impacto foi parecido com o de uma explosão. Ele ainda relata que depois do episódio estancou o sangramento, foi embora, tomou banho e voltou à noite para as festas. Ele não sentia dores e curtiu o Réveillon com os amigos tranquilamente. Alguns dias depois, já em casa na cidade de Juiz de Fora, em Minas Gerais, ele encontrou dificuldades para movimentar o braço ao acordar e então ele procurou ajuda médica. Ele também relatou espasmos involuntários no braço direito e após uma tomografia, foi descoberto que a bala estava alojada em seu crânio há 4 dias. Parte da bala penetrou o cérebro, causando compressão na região, o que resultou nos movimentos involuntários do braço. Matheus passou por uma cirurgia de 2 horas e foi encaminhado para o CTI, onde ficou internado por 2 dias. Flávio Falcometa, neurocirurgião responsável pelo procedimento, explicou que por poucos milímetros o dano poderia ter sido bem maior, resultando em uma paralisia do braço ou até mesmo metade do corpo. Algo muito arriscado que felizmente terminou bem.
Médicos do exército do Sri Lanka anunciaram em 2023 que removeram a maior e mais pesada pedra no rim do mundo. Pesando 801 gramas, o que equivale a cerca de 5 vezes o peso de um rim masculino, e medindo 13 centímetros, a pedra entrou pro Guinness Book. De acordo com Guinness, até então a maior pedra tinha exatos 13 centímetros e foi encontrada na Índia. Já essa pedra, ela tinha 13,37 centímetros. A pedra recorde foi retirada de um sargento aposentado de 62 anos em uma cirurgia. E claro, após a divulgação do ocorrido com a imagem da pedra, rapidamente o caso rodou o mundo. A foto da pedra em cima da balança mostra ela enorme, pesando 801 gramas. Ou seja, o homem carregava quase um quilo em seu rim, formado pela pedra, algo extremamente doloroso. Esse foi o vídeo, deixe seu like. Beijão, valeu, falei, tchau.